Here it comes! Boom Shakalaka! Pra quem assiste o Boom Shakalaka há bastante tempo, este é um vídeo há muito tempo prometido, há muito mesmo. Não sei se vocês se lembram, acho que há uns 2 anos eu fiz um post perguntando pra vocês sugestões de expressões em inglês utilizadas na NBA e no basquete, porque eu queria fazer um vídeo explicando e detalhando essas expressões. Se lembram disso? Sim? Não? Lembrando ou não, aqui está o vídeo com 5 expressões selecionadas por mim para detalhar, explicar, exemplificar para vocês, e vai ter um convidado no meio do vídeo. A primeira expressão é clutch, ela é muito usada em inglês no basquete, mas não tem uma tradução fiel para o português. Por exemplo, se vocês colocarem no tradutor online, vai aparecer embreagem, e nas demais opções engate, ninhada, garra, aperto e etc, mas não é nada disso. Um jogador clutch no basquete é um jogador decisivo que na hora do vamos ver, vai lá e resolve. Michael Jordan, obviamente, é clutch. É o jogador com mais cestas da vitória, estourando o cronômetro da história da NBA, com 9 ocasiões. Mas todo mundo sabe que o Jordan é decisivo, e isso não é novidade. Para ilustrar essa expressão, vou pegar um jogador que, sim, era muito bom, ele disputou vários All-Star Games, mas nunca foi uma unanimidade na NBA. Inclusive, dizem que ele sequer vai para o Hall da Fama. Joe Johnson tem 8 arremessos para a vitória em sua carreira, estourando o cronômetro buzzer beaters, apenas um a menos que Michael Jordan. Foram 2 pelo Atlanta Hawks, 5 pelo Brooklyn Nets e 1 pelo Utah Jazz nos playoffs contra o Clippers. Podemos dizer que Joe Johnson é clutch mesmo. Já o apelido Mr. Clutch é do Jerry West, que defendeu os Lakers entre 1960 e 1974 e tinha esse apelido por motivos óbvios, ele era um jogador muito decisivo. O segundo termo que eu queria falar aqui é bust. Bust, na tradução literal, é fracasso. Na NBA e nos esportes americanos, o termo bust é usado para definir um jogador de quem se esperava muito, mas que não rendeu o esperado. Normalmente, altas escolhas no draft que tiveram um rendimento que não correspondeu às expectativas. Exemplo, Kwame Brown foi a primeira escolha no draft de 2001 pelo Washington Wizards, direto do high school, com a expectativa de ser o par perfeito para o veterano Michael Jordan, que decidiu voltar à NBA após 3 temporadas de aposentadoria. Porém, nas quadras, Kwame Brown não correspondeu. Nas 2 temporadas ao lado de Michael Jordan, começou apenas 23 dos 137 jogos que disputou e teve médias de apenas 6,2 pontos e 4,6 rebotes. Por ter um rendimento bem abaixo do esperado, ele é considerado um bust, uma decepção. Vamos para um exemplo mais atual. Outra primeira escolha no draft foi Anthony Bennett, em 2013, pelo Cleveland Cavaliers. Podemos dizer que ele foi mais bust ainda que o Kwame Brown. Se o Kwame chegou a ter pelo menos uma temporada acima de 10 pontos por jogo, o Anthony Bennett tem como recorde de pontos 5,2. Foram 4 temporadas por 4 times diferentes e apenas 4 jogos como titular em todo esse período. Eu tenho um vídeo aqui no canal com os 10 maiores busts desse século em andamento. Anthony Bennett e Kwame Brown estão lá, vou deixar o link aqui no card para quem quiser assistir depois. Antes de passar para as últimas 3 expressões desse vídeo, fica aqui a minha dica para vocês. Vocês têm interesse na língua inglesa? Gostam de praticar e falar inglês? Então a minha dica é fazer as aulas de conversação do Cambly. Eu, Vavo, eu faço direto para manter o meu inglês em dia, e com o meu código BOOMSHAKALAKA vocês ganham 1 aula na faixa, de graça, grátis, for free, além de 1 aula experimental do Cambly Kids para criançada. Uma coisa que dá para fazer é pesquisar professores por interesse, e uma coisa que eu tenho feito ultimamente é procurar professores que gostam de NBA, e aí eu fico conversando sobre NBA e basquete com eles. Paul George this year, not the same. I mean, he's been injured, but yeah. I mean, he's still good. He wasn't even an all-star, and nobody said something about that. Everybody forgot him. Because he's been injured all the time. He was injured. Yeah, he was like 3rd in the MVP voting last year, and this year he's not even an all-star. So. Well, now he's with Kawhi, so like he's clearly the second guy. Yeah. Kawhi's the best guy. Yeah. Kawhi's number 1 in the NBA, I would say. Can you imagine if he had gone to the Lakers? the commissioner would have broken that up when he broke up like the Chris Paul trade. Yeah. Yeah, there's no way that would have happened. Yeah, basketball reasons. E essa aula eu fiz hoje. E aí, curtiram? Façam a aula experimental, usem o meu código BOOMSHAKALAKA para ter essa aula de graça e também para pagar apenas 1 real no Cambly Kids para a criançada. Vamos às outras 3 expressões. A terceira expressão que eu queria falar é Stretch 5.
O 5, o 5, é a posição 5, que é o pivô. E stretch, na tradução, é esticar. Mas, enfim, o que, que o pivô estica? O esticar pode ser substituído por espaçar, porque um stretch 5, ele espaça a quadra de ataque, normalmente sendo um pivô bom arremessador de 3 pontos. Karl Anthony Towns é um bom exemplo atual de stretch 5. Recebendo a bola na linha de 3 pontos, ele pode tanto criar uma jogada individual rumo à cesta, quanto atrair a marcação adversária para encontrar o companheiro livre, ou então ele chuta de 3 pontos mesmo. Em 5 anos na liga, ele já acertou 507 bolas de 3 pontos e tem um aproveitamento de quase 40%. Outros exemplos atuais de stretch 5. Nikola Jokic, ele tem uma visão absurda para enxergar companheiros livres para passar a bola. Nessa atual temporada, ele tem uma média de quase 7 assistências por jogo, o que é altíssimo para um pivô. E outro exemplo é o Brook Lopez. Depois de praticamente não arremessar de 3 pontos nas suas primeiras 8 temporadas na NBA, desde então, o Brook Lopez começou a arremessar em um volume altíssimo e com uma eficiência muito boa. Isso abre o garrafão, estica e espaça para as infiltrações do Giannis Antetokounmpo, por exemplo. Quarta expressão, run and gun. O que é run and gun? Literalmente, run and gun é correr e atirar. Na NBA, é um estilo de jogo caracterizado por muita velocidade, contra-ataques e arremessos rápidos, assim que surgir a primeira boa oportunidade para arremessar. Esse estilo de jogo normalmente resulta em uma partida com muitos field goals, né, muitos arremessos, e também placares muito altos. Se voltarmos às décadas de 80 e 90, o Denver Nuggets era quem mais jogava nesse estilo run and gun. Eles estavam presentes no jogo de placar mais alto da história da NBA, quando perderam para os Pistons por 186 a 184 na temporada 83-84. Já na temporada 90-91, eles tiveram o melhor ataque da liga, com quase 120 pontos por jogo, porém, tinham disparado a pior defesa, com mais de 130 pontos sofridos por jogo. Não tem exemplo melhor de run and gun do que esse Denver Nuggets. Mais recentemente, o Phoenix Suns dos anos 2000, liderado por Steve Nash e treinado por Mike D'Antoni, também ficou conhecido por esse estilo de jogo, jogo rápido, contra-ataques, muitas oportunidades de cesta, e deu certo para o Suns até a página 2. Embora tenham tido campanhas muito boas na temporada regular, não conseguiram chegar às finais da NBA uma vez sequer. Por fim, a quinta expressão é o ball hog, cuja tradução também não é literal. Não, um ball hog não é um porco da bola. Ball hog é o jogador que frequentemente escolhe não passar a bola para o companheiro de time, o que ocasionalmente leva o jogador a tentar um arremesso mais difícil, com uma chance menor de acerto. No nosso português, é o bom e velho fominha. Primeiro, um exemplo mais antigo, Adrian Dantley. O Dantley chegou a ter 4 temporadas seguidas com mais de 30 pontos por jogo nos anos 80, chutando mais de 20 arremessos por jogo em uma das temporadas, porém teve média de apenas 3 assistências na carreira, o que é muito pouco para alguém que tocava muito na bola durante o jogo. Não é à toa que foi apenas após a troca do Adrian Dantley durante a temporada 88-89 que, finalmente, os Bad Boys do Detroit Pistons conseguiram ser campeões da NBA. O estilo fominha do Dantley, obviamente, não se encaixava com o estilo de jogo dos Pistons. Dos jogadores atuais, o mais citado normalmente é Carmelo Anthony. Ele já teve 5 temporadas com mais de 20 arremessos por jogo, foram 14 temporadas com mais de 20 pontos por jogo, porém, sua média de assistências na carreira é apenas 2.9. Estatisticamente, o ball hog tem alto usage rate, que é a taxa de participação no ataque, e baixa porcentagem de assistências. Este cara atualmente é Carmelo Anthony. Valeu então, muito obrigado a quem assistiu a mais esse vídeo do Boom Shakalaka. Não se esqueçam do Cambly, pratiquem inglês, usem o meu código Boom Shakalaka, primeira aula grátis. Nos vemos no meu próximo vídeo aqui no canal. Muito obrigado, até lá!